Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos e informações de Infinite Magic Raid. Galera, a semana tá começando aí e teremos aí toda uma programação referente a determinados eventos, mas tá vindo três novos heróis também. Três novos heróis estão pintando na parada, fora a questão aí da nova rotação referente à Cidade Elemental, né? Então se vocês ficarem ligados, ó, ali teremos ali a nova rotação. E os heróis de veneno, gente, serão mega importante aí com relação a essa nova rotação, assim como com relação aos cleansers, que são os heróis que fazem a limpeza ali referente a malefícios, essas coisas, tá? Então teremos aí esse evento e, claro, né, ficando para trás referente a isso, dentre os heróis que estão ali, o Taff, o Walter e o Turf, né, são heróis de veneno, mano. São heróis de veneno. Eu vou mostrar aqui pra vocês bem rapidão, pra vocês ficarem ligados referente a esses heróis, né, dentro dos lendários ali, tá? Então eu vou aqui, ó, deixa eu sair daqui. Vou aqui no jogo agora, tá? Então a gente vem aqui nos florestais. Temos o primeiro, o Taff. O Taff aqui, ó, o Taff é esse cara, né? Então ele é logo aqui. Você repara que ele é da marca verde, florestais e tal. E as habilidades dele estão voltadas referente a veneno, tá? Veneno, cura, olha só. Tá? Ferimento grave, entrelace, né? Referente às habilidades dele em específico. Tá? Então esse aqui, ó, pode ver aqui dentre as habilidades que possui: veneno, ferimento grave, cura, controle, purificação e vantagem, tá? Então esse é o primeiro cara, né? Outro cara fantástico que tá nessa parada aí, dentre esses heróis, a gente viu nos Sábios de Pôr do Sol, temos esse cara aqui, mano. O Walter. Tá? Cara bacana também, né? Ele é um envenenador na parada, tem dano diário, dano dele bem específico. Ele é um cara aqui de ataque, marca verde, Sábios do Pôr do Sol, beleza? É especialista em ataque de veneno, o Walter, tá, gente? Cara bacana mesmo, certo? E o último aqui dentre os lendários. O último dentre os lendários aqui é da Seita Eterna, se não me engano. Né, se eu não me engano, é esse cara aqui, ó, o Turf, tá? Então o Turf aí da Seita Eterna, né, e também especialista em veneno, mano, tá? Então aqui, ó, ele tem veneno, escudo, contra-ataque, veneno e tal, olha só, né, envenenamento profundo, especialista também na parte de ataque com veneno, mas ele tem também contra-ataque, tá? Que acaba sendo bem interessante, eu acho bem bacana devido a esse fator, né? Então são esses dentre os heróis lendários que tá vindo aí, certo? É, só para vocês ficarem ali, ó, né, ficarem sintonizados referente a tais lendários, né? Dentre os épicos ali, é lógico, né, temos ali três novos lendários, dois novos lendários e um épico, né? Então Melot, né, e Verônica são lendários, heróis lendários novos, e o Rathus, né, é um épico novo. Aí depois vem ali a Reliante, o Sinove e o Wolsey, né, dentre os épicos, né? Mas assim, você sabe muito bem, temos ali, o pessoal fica focado em termos dos heróis lendários em si, né? Não que os não teria ali entre épicos que sejam interessantes, como o caso ali da Sinnoh em si. Eu acho a Sinnoh bacana, né? Se não me engano, a Sinnoh, gente, deixa eu sair daqui, vou mostrar aqui a Sinnoh. Se não me engano, ela... Peraí. Opa. É essa aqui, ó. Tá? Ela tem medidor de turnos, cura, controle e desvantagem. Tá? Eu acho ela interessante. Tá? Não entendo mal, mas eu acho ela uma época interessante. Ela é suporte da marca verde da Tribos do Dragão, tá? Então, essa aqui é um exemplo pra vocês, né? Eu acho, dentre esses épicos aí, eu acho ela interessante pra caramba. Mas, enfim, né? Voltando aqui. Né? Então tá ali, né? Então teremos ali presentes do paraíso. Pra minha opinião, presentes do paraíso é como fosse ali presentes do inferno, mano. Porque é mais pra vocês gastarem recursos que vocês tiverem, né? Que vai ser do dia 28 ao dia 2 aí de março, né? E com o objetivo aí de... com relação ali ao olho do dragão fantasma, né? Lendário, né? Pra você ter a chance de ter isso daí. Mas essa parada aí, gente, é mais pra gasto de recurso mesmo, tá? Até o próprio Neno Sabido até tinha falado ali referente. É algo que, num caso, não convém vocês caírem nisso, né? Como fosse presente de grego ali, igual ali o próprio Neno Sabido falou. Então, não cai na onda, tá?
Eu vou colocar como presentes do inferno, mano, porque não compensa, certo? E no mais ali teremos ali durante teremos um evento com chance dupla para ter os ovos de dragão, né, no Dragon Glyphs, né? Então, teremos aí a oportunidade, né, com desafio ali no dragão para poder ter os ovos de dragão. Então, claro, vocês desafiando os chefes ali e tal, né? Com o objetivo é a gente conseguir ali ter os ovos do dragão, que ajuda muito bem pra gente upar ali heróis, sabe muito bem, né? Upar os heróis ali, ficar num nível mais avançado, com de preferência chegar no T5, né? Então esse é o lance da parada, chegar no T5. Lá no Raid a gente fala chegar no nível 60, totalmente upado, aquela coisa toda, né? E aí aqui, né, o foco principal é chegar ali no T5, mano. T5, né? Não fora a questão de T5, tem outras situações também, em termos de emblemas, né? E por aí vai, né? Mas tá toda essa programação aí, né? E Cidade Elemental, gente, você sabe muito bem, né? Os heróis de veneno ali vão estar. E os clientes vão estar como na pauta, né? Na pauta aí da semana, né? Então, vou dar um foco aqui geral, referente aqui o que tá por vir, né? Todo o calendário aqui, gente, olha aí, né? Calendário todo aí. É significativo referente aos eventos, né? Tem o evento ali da jornada, né? Voyage Events. Temos ali mais aperfeiçoamento. Evento de aperfeiçoamento, equipamentos e artefatos. As ruínas dos anões ali, equipamento, tem um caso ali, tentativa. Outro desafio também, equipamento do Wish Drop, né? Que no caso ali, até pude falar para vocês, the Brave Trial Competition, presentes do inferno, que é o Gift of Heaven. Aí tem aquele, aí vem o lance pro final da semana, né? Com relação aqui a treinamento de herói, desejos milagrosos, presente de herói, competição de arena e a chance dupla lá com relação ao evento do dragão, para ter os ovos de dragão, tá? Então, aqui toda a programação referente. Né? Lógico, isso vem pro jogo também, né, gente? Isso deixa no jogo pra gente também. Eu vou sair daqui, ó. Se a gente vir aqui no jogo, no jogo aqui dá pra vocês também sintonizarem referente a isso, né? Todo o evento da semana. Então, a gente clica aqui nos eventos, tem aqui, ó. Clicando aqui, aí vem todo um calendário já programado, certo? Então temos ali, ó. Tá presente do paraíso, que é presente do inferno, né? Então ali, ó. O foco principal, treinamento. Ali, eu tenho ali, tem treinamento de herói, métodos de desejo milagroso, competição de arena clássica, presentes de herói, dobro de saque no do. Aqui, ó, do espinhadeiro do dragão, tá? Vou colocar aqui como espinhadeiro do dragão. Eu chamo de cliff, é cliffs mesmo, né? São do cliffs ali, que é. Eu chamo de penhasco. Penhasco do dragão. Mas enfim. Temos aqui, ó, competição de aprovação de bravura, né? Que é a Brave Trial. Né, aprovação dos equipamentos de ruínas dos dragões e a competição da jornada ali, ó, tá? Então tá aí, gente, tá? Então tem como vocês verem a questão dos eventos em si durante a semana, né? E claro, os heróis de veneno na parada, assim como os cleansers, né, como foco principal aí, né, para vocês aí alcançarem, né? Então vocês aí estarem sintonizados a esses heróis para poder estar tá participando ali da na cidade elemental, certinho? Que é a cidade aqui, ó. Tá com a nova rotação em si. Beleza? Mais informações, vou estar aqui para poder falar para vocês referente aos novos heróis durante a semana, assim como que possa vir aí em termos de mais informações. Leandro Sabido tá cobrindo a parada aí, não deixo de seguir o Leandro Sabido, tá bem mais avançado no jogo, né? Ele tem mais aprofundado mais no jogo em si. Você aí que tá jogando o jogo e também tá se aventurando lá no Raid, procure dar uma olhada no meu canal, que eu tô bem mais avançado em termos de Raid Shadow Legends, né? Então eu sempre trago o conteúdo referente ao Raid, que tá tendo uma mudança geral e tem mega atualização que tá chegando durante a semana. Beleza? Mas obrigado a todos, pessoal, e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui.